Папу,
te, bravo, bravo, bravo! Bravi!
para 30. Chef, chef, chula, chef. Aí, ó, está. Bravo, bravo, chula. Bate, bate. Sai, nunca. Aí, ó, está, aí, ó. Vai, prepara. Bravo,
Ma te giocano! Noi, noi! Ciao, ciao! Aio, Esteban, aio! Broje, bravo! Você dá queda! Você dá! Aí, hoje, bravo, bravo, bravo! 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 Fala!
partita. Não se chou mal. Não se chou mal. Gosta? Thank you.